Então, lá na frente, tá vendo? Tá essa nuvem. Esse nevoeiro aí. Aqui, ó. Quando a gente olhava lá de cima, a gente via o final das montanhas e um retão. Um plaino, né? Ah, eu acho que eu tô chegando nesse plaino, né? Eu acho que a Aparecida deve estar lá pra frente ali. Por causa desse nevoeiro não dá pra ver, né? Eu falo nessa posição aqui que eu tô, que tá um pouquinho alto. E onde a gente passou agora atrás? Esse é o nome ali, acho que é Pedrinhas, né? Pedrinhas. E agora eu vou seguir, eu acho que nessa estrada aqui. Vamos ver o que tem aqui na frente. Mas seguindo ali nesse serpenteado que tem ali. E passar por Potim. E depois, né? Chegando à casa da mãe. Vou descer aqui. Já tô quase tirando essa blusa aqui. Tô quase tirando essa blusa. Dá um jeito de tirar ela. Porque eu acho que não vai. Não vai esfriar, não. Ia tirar lá em cima. Mas de lá de cima você via mais à frente um nevoeiro. Então eu pensei assim comigo: se eu tirar essa blusa agora, chegar aqui na frente, esse nevoeiro aí tiver gelado, tem que pôr blusa de novo? Não, né? Mas beleza, vamos descendo. Vamos descendo. Aqui, lugarzinho ruim. Pra quem tá descendo de barco lá de cima. Vai ser pra gente aqui, a pisão em falso, torcer um pé, tropeçar, cair. Uma descidinha, né? Pra não perder o costume. Hoje a subida foi bem mínima. Tem uma subidinha mínima. Ali vai sair o sol já. Só um lugar aqui. Esperar, vamos ver. As águas aqui são todas clara, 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 né? Você vê que embaixo são pedras, né? Não é aquela... são águas barrentas. Para lá, águas são mais escuras porque é barro, né? Aqui não, aqui não é barro. É um tipo de um cascalho, sei lá, umas pedras. É, fui falar de subida aí. Será que já... não, mas... de boa, né? Ó. Tá vendo? Caminho de Aparecida. Olha lá, Pedrinhas Gomeral. Pedrinhas é onde eu passei ali, vilarejinho. Acho que falei que era Potim. Não era, não. Aí, vira a esquerda. Seta amarela. Gadinho, as garças boiadeiras, tem as garças pescadoras e as garças boiadeiras.
Não é, seu Amador? Não importa o que aconteceu, você tem o direito de recomeçar. As frases incentivadoras do caminho da fé. Dezesseis quilômetros para chegar na Basílica. Para aqui. Veni, vidi, vici. Veni, vidi, vici. Ó, do Rio Trin aqui. Da hora. Fazenda Natal. Dezesseis km para chegar na Basílica. Aqui começou a gelar, porque a gente tá chegando naquela névoa. Veio vindo. E vamos entrar naquela névoa. E aqui, pelo jeito, parece ser bem arborizado, né? Vou pegar um poeirão agora. Ramal Galmeral, Ramal Ribeirão Gomes. Aqui é o ponto de 15 km até a Basílica. Tá vendo? Ali, ó, Ribeirão Gomes. E de onde eu vim aqui, Galmeral. Eu acho que é isso. Mais uma fazenda. A igrejinha. Vamos lá. Vamos lá. Bom dia. Fazer um reparo aqui.
estão conversando entre eles ali. Faltam 15 quilômetros para chegar à Basílica. Vamos gravar. Vou deixar aqui e ele vai gravar. Não, não vai ficar. Bom dia. Bom dia, vamos que vamos. Bom dia, bom dia. Boa, bom dia. Vem a tropa lá atrás. Não sei se ele para aqui, não vai parar aqui. Ai. Não, não vai parar. Vamos que vamos! Vamos! Sou de Campinas! Campinas. É! Eita, depois vocês procuram lá caminheiro na caminhada que vocês vão passar no YouTube. Vamos que vamos. Bom dia, bom dia. Olha, depois vocês procuram lá caminheiro na caminhada no YouTube. É, caminheiro na caminhada. Olha aí. Bom dia, bom dia. Vamos. Aí, estão com coceira? Uma tá com coceira na danada. Aqui. Esse aqui tá com coceira no pescoço. Esse bicho é esperto, eles dão um jeito, ó. Esse aqui tá com a coceira bem no... Coçou? Aua. Agora você tá com coceira no queixo agora? Ah, tá com coceira no pescoço. Agora é no pescoço. Bora. Vamos que vamos, vamos que vamos. Já nós chega.
14, hoje eu andei 10 quilômetros, faltam mais 14. Aqui é um ponto de apoio. Eu vou ficar. Vou parar por aqui. Também. É isso. Tá lá. Tô com o coração. Oba, oba! Sabe ler! Vai do Marino. É a nossa terra. Apoio peregrino. Cadê a esposa dele? Tá puxando ele já. Cadê a esposa dele? Tá com ele, tá puxando. Oba, oba! Oba! Aí. Olha, se sair do lado, você vai me chegar.
Valeu, muito obrigado. Valeu, com Deus. Vou chegar. Obrigado, obrigado. E os peregrinos chegando. Vamos que vamos! Olha essas montes ali atrás. E é morro. Todos esses morros aí, ó. Eu vim por detrás desses morros aí. Não sei se tá dando pra ver legal, não. Porque o sol tá. Olha onde a gente tá aqui agora, ó. Tá aqui já chegando em Potim. Parei ali no ponto de apoio ali para comer dois salgados, um Gatorade. Vou seguindo. Como disse, hein, né? O último dia é o dia mais fácil. Então a gente veio, pegou. Eu peguei umas descidas, né? E agora o caminho praticamente vai ser assim, né? Uma subidinha ou outra. Mas falta aí coisa de 14, 13, 14 não, acho que uns 13, 12 quilômetros para chegar até a Basílica. E vamos chegar. Aqui, esse verde aqui é uma Nossa Senhora. Tem hora que ela está deitada, apontando o caminho. Aqui o caminho da fé, né? Eu vi alguma placa, alguma coisa lá atrás da Estrada de Aparecida. Pode ser também o nome da estrada, né?